pessoal, tudo bem? Eu toquei para vocês um pequeno arranjo que eu fiz da música Bittersweet Symphony, da banda britânica Verve. É um dos clássicos do rock que fica muito bonito sendo tocado no violino. E quero lembrar também vocês que estou dando aulas à distância online. E quem quiser aprender a tocar uma música como essa, basta me chamar em inbox que darei todas as informações de como que eu leciono, ok? É isso aí, um grande abraço a todos!